Momento Stop trazendo para você informações interessantes sobre o trânsito na Antiguidade. A exemplo das capitais modernas, Roma Antiga já sofria enormes congestionamentos. Tanto assim que César, o diretor de trânsito da época, proibiu que transitassem pela cidade carroças e carruagens. As carruagens só podiam circular após as 3 da tarde. Tudo bem que quem transportava materiais para os templos dos deuses tinha livre acesso, mas isso é um detalhe. Adivinha o que aconteceu quando implantaram essa regra? A mesma coisa que em nossas cidades. Os veículos pesados passaram a rodar só à noite. Consequência, o barulho era tanto que ninguém mais conseguia dormir. Momento Stop. Oferecimento Rede Stop de Postos. Tradição, preço, qualidade.